Puta, o cara tá lá ainda. Pega, pega, pega. Vou pegar. Ele subiu? Subiu. Peguei! Ai, cara. Que mentira. Credo, o cara de M. PW. Nossa, esse. É, mas esse primeiro do time deles aí, pra matar de 12, tem que tá. Ó, o cara. Peguei a menina de novo. Double kill. Ai, cara. Team victorious.